ela tendo o paciente, eu vou ter o raciocínio clínico de como prescrever para ele. É muito importante isso, tá, gente? Você ter esse olhar para a forma farmacêutica que você vai prescrever. Vai ter paciente, a gente fala, você tem que prescrever o chá, o fitoterápico e o óleo essencial. É o ideal, mas se o paciente não pode, o feito é melhor que perfeito até para o paciente, a prescrição. Tem paciente que eu vou prescrever só o chá. Essa paciente que eu curei a ferida da perna dela em 2 meses e que ela com um mês ela já tinha melhorado 80%, ela usou só o chá, tá? Então, mas vai ter paciente que ele não vai usar o chá, como já tive vários, inúmeros. Eles aderem muito fácil à cápsula, que é mais prático, é mais simples, tá? E aí, nós precisamos dominar tudo isso, só que isso vai vindo aos poucos. E aqui eu volto a repetir, vocês precisam fazer a orientação da planta medicinal na alimentação. É por isso que eu faço o programa no o quadro A Farmácia de Deus na Sua Cozinha, para mostrar, para dar esse despertar nas pessoas. Por quê? As pessoas estão habituadas a ir ao supermercado, às verdurarias, às feiras, comprar planta para comida. Comida, não associa. Não associa que o quiabo, o jiló, o chuchu, a beterraba, o pepino, a alface, a cebolinha, a salsinha, o coentro, é planta medicinal. É nutriente ativo maravilhoso e que pode ser utilizado, inclusive, na forma de chá, no suco. Gente, quantas vezes eu já fiz o suco de pepino com salsinha, laranja. Então, isso vocês precisam incorporar na prescrição. Eu vou postar novamente a minha orientação. Eu fiz uma encomenda do e-book de orientação de alimentos. Deixa eu terminar, quem levantou a mão aí, deixa eu terminar para poder a gente conversar lá no final. E aí, vocês também precisam fazer o e-book de vocês, tá? O e-book do chá, o e-book do caldo, eu lancei ele aí, mas vocês podem fazer o de vocês, com o nome de vocês, implementa, melhora. Eu também preciso saber como que eu vou prescrever o fitoterápico. Por quê, gente? Eu já cansei de falar com pacientes e eles não utilizam cápsula. Doutora Isa, eu não uso cápsula, não consigo engolir. Então, nós temos que saber até isso na hora da consulta. E aí, se ele não usa cápsula, prescreva a tintura. Prescreva o vinho medicado, ensine ele a fazer. Hoje eu ensinei uma paciente a fazer a tintura com a camomila e a passiflora. Eu posso ensinar o paciente a preparar o seu tônico para queda de cabelo. O que vai me determinar isso é o meu olhar ali, meu raciocínio clínico. E aí, o conhecimento da planta. Aos poucos, vocês vão dominando isso. Como preparar? Lá na oficina, dentro da sala de aula, nós temos a oficina de remédio caseiro. E lá eu dou receitas dos chás, das tinturas, de fitocosméticos artesanais, tá? Como preparar? É só a gente raciocinar. A planta, ela tem o bioativo nela. Como que eu extraio esse bioativo? A melhor forma de extrair o bioativo é na forma do álcool.
tá? Só que vai ter formas de preparo que eu não posso usar o álcool. Por exemplo, o creme, o shampoo, o condicionador. Então, o que que eu posso usar? A planta na forma de pó. E eu uso o condicionador pronto, que é a base. Ó, eu já tive resultados fascinantes com o condicionador enriquecido para queda de cabelo, gente. Como que eu incorporo? Aí eu faço a incorporação da planta em porcentagem. Eu faço as contas para o paciente. Coloca 5 gramas, corresponde lá a 3%, a 2% de cada planta em 100 gramas ou 1 quilo do condicionador. Se eu já posso comprar o pote, ensina ele a fazer logo 1 quilo. E aí pede para ele guardar na geladeira e tirando 100 gramas para ter uma conservação melhor. Por quê? Porque quando eu incluo outras plantas no condicionador, eu vou alterar ali o pH e pode fungar, pode mudar a conservação, entendeu? Então, a gente tem que fazer todo esse raciocínio.